Meu nome é Márcio Veríssimo, tenho 38 anos. Não comecei trabalhando com máquinas. Comecei no escritório, depois de 4 anos e meio mais ou menos, parti para o ramo de terraplanagem. Acabei optando em ser operador de linha amarela. Na verdade, não é mudar de profissão, ele conheceu a profissão de paixão que ele tem. Estou indo para 13 anos trabalhando na área de terraplanagem, sou operador de escavadeira hidráulica. E a gente sempre está aprendendo. Não falo que domino todas as máquinas, mas o essencial para fazer um quebra-galho, a gente consegue trabalhar com todas no ramo de terraplanagem. Trabalhava numa obra no bairro de Curitiba aqui, ó, e todo dia passava na frente da PESA, via o banner do desafio, mas não sabia o que era. Até que um dia eu cheguei na obra, um colega de trabalho falou para mim que ele tinha se inscrevido, era um desafio de operadores. Acabei fazendo minha inscrição por fazer, ó, via e-mail. Quando a gente conheceu o projeto, imediatamente a nossa diretoria falou, não, vamos fazer da melhor maneira possível. E foi isso que fizemos. Acabei me inscrevendo só para ter uma experiência, para ver como que funcionava, trocar umas experiências, não sabia aonde ia chegar. Nada de, vamos dizer assim, de um bicho de sete cabeças. Foi tudo na parte que geralmente a gente trabalha. Tudo simples, é só detalhe e atenção, apenas isso. Indo na humildade, indo devagar, fazendo todos os mais corretos possíveis. Veio muito focado mesmo, falando assim, eu vou ganhar e eu vou para os Estados Unidos, né? Acabei garantindo minha vaga para Clayton, na Carolina do Norte, e acabei ganhando, chegando na final em Las Vegas, na Conexpo. Ele ia para a final mundial. Ele ia representar não só o Brasil, como a América Latina toda. Em Las Vegas, eu podia ir junto. A gente lembra que na primeira competição ele estava muito nervoso antes de começar. E quando ele saiu da prova, a gente foi para junto dele e falou, Márcio, você já é um campeão. Só o fato de nós todos estarmos aqui representando o nome da Caterpillar Brasil, o nome da PESA num evento mundial, você já é vitorioso. Então, faz o que você sabe fazer de melhor e leve isso como já como um grande prêmio. E isso também deu para ele uma tranquilidade e ele entrou leve nas outras provas. A emoção foi de final de Copa do Mundo, mas foi das máquinas. Acabei me tornando o 8º melhor operador do mundo. Isso não tem pressa. No meu marido é o melhor operador da América Latina. Que é o que me senti, uma estrela do futebol, vamos dizer assim, das máquinas. Acabei saindo de uma área totalmente diferente, de um escritório fechado, estressado, para ser o melhor operador da América Latina aí na escavadeira. E é onde eu me sinto realizado. O evento trouxe de bom, círculo de amizade muito grande. O pessoal da América Latina é muito forte em mineração, você acaba conversando com eles referente a equipamento, totalmente diferente do que você vê no Brasil, terraplanagem. E aí, e acabou se tornando um círculo de amizade muito grande, tanto para trabalho como pessoal. Isso é coisa que é bom levar para o resto da vida. Teve a oportunidade de conhecer operadores do mundo inteiro, né? Ele estava lá entre os 30 melhores operadores do mundo. E a viagem, excepcional. Cultura diferente, a gente conhece bastante cultura. Línguas totalmente diferentes também. Você acaba se adaptando e acaba se interagindo normalmente. Com certeza, a experiência foi única. Eu quero presenciar tudo de novo. A gente está muito feliz de novamente poder fazer o Global Operator Challenge. Se você é operador de máquinas, se inscreva nesse próximo desafio. Vem mostrar suas habilidades, venha ver do que você é capaz de superar seus próprios limites e você vai ver que o desafio vai valer muito a pena e vai trazer muitas coisas boas na tua aprendizagem do seu dia a dia.